Da frente, com dois ali. Estão abrindo um ponto lá em Recife, né? Eu encontrei dois caras lá no carro, a minha moto, não ando não, mas na saída, eu ia com o bicho dele, com 240, 250. Aí eu lembrei dos caras, né? Lembrei dos dois caras, foi meu coração.